Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Não! No vídeo de hoje eu quero falar sobre um assunto bastante chato, mas que faz parte da nossa vida, que é o aumento do preço da gasolina. Você sabia que o valor médio aumentou em cerca de 9% só com o começar do ano aqui? Não. Não sabia? Quer aprender um pouco mais? Acompanhe o vídeo de hoje. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam-se aqui no canal Contabilidade TV. Faça com mais de 83 mil inscritos que já se inscreveram aqui no canal. Aqui no canal Contabilidade TV, o conhecimento é totalmente grátis. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e siga no Instagram, @contabilidadetvbusiness. E para quem quer acompanhar o meu perfil pessoal, @leotirraoficial. Bom, pessoal, o preço da gasolina para o consumidor final aí subiu na primeira semana do ano. De acordo com dados divulgados aí pela Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, no ano passado o preço subiu 9%. O valor médio subiu de R$ 4,09 na última semana de 2017 para R$ 4,15 aí, já agora na bomba. Então, quem vai abastecer já consegue ver a diferença. Na mesma semana, a Petrobras diminuiu o preço da gasolina nas refinarias em 0,53%, o que é inexplicável, né? Se eles diminuíram o preço aí da Petrobras, por que que aumentou na bomba? A medida faz parte da política de preço da empresa, que reajusta os valores quase diariamente com o objetivo de acompanhar as cotações internacionais. O repasse ou não para o consumidor final depende dos postos. A redução dos preços pela estatal na primeira semana do ano coincide com o recuo das cotações internacionais do petróleo, com redução de 0,5% aí, utilizada como referência internacional. Desde o início da política de reajuste frequente de preço em julho do ano passado, o valor médio da gasolina nas bombas acumulou alta de 18%. O avanço é menor que a alta acumulada nas refinarias, de 26,28%. Na mesma época que a Petrobras adotou a nova política de preço, houve aumento de tributos sobre combustíveis. Então, assim, não tem justificativa nenhuma eles aumentarem ainda mais o combustível. O preço médio do diesel também encerrou na semana em alta, subindo de 3,32 para 3,35. O avanço é de 0,9%. Mas não deixa de ser um aumento. E na mesma semana, a Petrobras reajustou os preços para cima em 0,27%. Desde a adoção da nova política de preço da estatal, o preço do diesel acumula alta de 23,13% nas refinarias e de 13% nos postos. E o problema também aconteceu com o valor médio do etanol e do álcool, né, que teve um avanço de 1,16% na primeira semana do ano. O valor médio do litro passou de R$ 2,91 para R$ 2,94 em média. Aí tem uma, em aspas, boa notícia, né, que o gás de cozinha começou o ano com queda. Só que assim, ele aumentou mais de 20% em 2017, e nessa semana aí o preço caiu 0,31%. Ou seja, você pagava aí 67,41 centavos e agora paga 107,20 centavos. Ridículo, né? Eles aumentaram 20% para agora diminuir 0,31%. Esse é o Brasil, o país da piada pronta. Não dá para ter gás de cozinha, não dá para ter diesel, nem etanol e gasolina. Uma porcaria. A única saída, pelo visto, do Brasil é o aeroporto. E você, deixa aqui a sua opinião. 2018 é ano de eleições, hein? Temos que escolher corretamente nossos candidatos para dar uma reviravolta nessa palhaçada. Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Compartilhe este vídeo, pois é muito importante informar todo mundo, porque ano de eleição a gente tem que estar bastante informado. Inscreva-se no canal, curta, compartilhe e que Deus abençoe as nossas vidas, pois se Deus não somos ninguém. E até a próxima.